Núcleo da maior região metropolitana de todas as Américas, mais populosa do Brasil, pertencente à região sudeste e capital do principal estado do país, a cidade de São Paulo é subdividida em 32 subprefeituras e 96 distritos. Existem na capital cerca de 1.550 favelas, onde a maior de todas é Heliópolis, com mais de 200 mil moradores. São Paulo tem uma densidade populacional de 7.528 pessoas por quilômetro quadrado, sendo a sétima mais povoada do Brasil. O salário médio mensal dos trabalhadores formais em 2021 foi de 4,3 salários mínimos, sendo a terceira com maior salário do estado e 17ª do Brasil. Em termos de extensão territorial, é a nona maior do estado com 1.521 quilômetros quadrados. Em 2020, a cidade apresentava 93% de domicílios com esgotamento sanitário adequado, 75% de domicílios urbanos, em vias públicas com arborização e 50% com urbanização adequada, ou seja, com presença de bueiro, calçada, pavimentação e meio-fio. Você é de São Paulo ou já visitou? Comente de onde você é ou que local conhece. E se curtiu, compartilhe e siga para mais.